Olá, amigos do Dermatologia e Saúde. Continuando nossa conversa sobre unha encravada, vamos abordar agora a pessoa que sentiu que a unha cresceu, está inchada, vermelha, dolorida, com secreção, cheiro e pus. Isso é um incômodo muito grande para a pessoa e para a família, além da questão de sintomas mesmo, de trabalho, etc. Nesse caso, a maioria das vezes vai cair numa medida drástica, uma medida mais cirúrgica. O que o médico vai precisar de abordar nesse caso, nesse dedo que está doente? Ele vai precisar tratar a matriz da unha para poder evitar que ela continue produzindo uma unha que machuca. Ele não vai ter que tratar a matriz da unha toda, só a matriz daquele cantinho que está produzindo uma unha que machuca a carne. Então a gente vai ter que realmente destruir essa matriz, tirar ela para que aquela parte da unha no canto não seja mais produzida e não machuque o dedo. Com isso cessa o problema. Uma das maneiras é a fenolização. Fenolização, a gente usa o fenol. Fenol é um veneno, é uma substância muito corrosiva que machuca e destrói tecido onde ela vai. Com isso, o dermatologista tira aquele canto da unha que está doente e lá dentro, onde está a matriz, ele vai colocar um cotonete com fenol. O fenol vai destruir bastante essa área, essa unha e fazer com que ela não cresça novamente. É um tratamento muito efetivo. Outro tratamento que ajuda muito na melhora da unha encravada, para quem tem já a perícia de operar, é a cirurgia para unha encravada. Ela você tira uma lâmina muito leve do canto do dedo, que não deforma, não deixa a unha mais curta, e corta e destrói a matriz ali. E recostura, sutura o dedo de maneira a redesenhar aquele canto. Fica um resultado muito bom e também destrói a matriz de uma vez por todas. Um tratamento que não deve ser feito em encravada, e é muito comum, deve ser evitado, é arrancar a unha. Quando você arranca uma unha, até tira o incômodo, melhora por uns meses. Mas a matriz está lá naquele cantinho, vai continuar produzindo uma lâmina de unha que vai machucar aquele canto do mesmo jeito. Você só adiou a solução, resolve por algum tempo. Então realmente tem que ser métodos que você destrói aquele cantinho. Eu sugiro fenolização e cirurgia de unha encravada. Espero que você tenha gostado. Curta nosso vídeo e se inscreva no nosso canal. Até nosso próximo encontro.